Noticiário Regional com o jornalista Nicolau Fernandes. Está decidido. Ninguém paga os testes à Covid-19 se viajarem para a Madeira. Mas são obrigatórios a partir de julho. A decisão foi tomada pelo Governo Regional. A medida protege os residentes e turistas. Uma decisão em nome de um destino seguro, como refere o secretário do Turismo, Eduardo Jesus. Quem vier para a Madeira não tem que suportar mais qualquer valor pelo facto de fazer o teste aqui à entrada. E isto é extremamente importante porque interessa que estas medidas afirmem, acima de tudo, a atratividade da região cujo impacto seja relevante na decisão de escolher a Madeira. Naturalmente que, tendo agora uma região melhor preparada, com provas dadas, com medidas adotadas no que diz respeito ao futuro, e ainda por cima permitir que cada um dos seus visitantes possa ter esta faculdade de fazer um teste e assim ficar descansado, admitindo que neste território todas as pessoas foram testadas à entrada ou aquelas que não foram testadas já estavam cá e estavam bem, dá naturalmente um nível de confiança extraordinariamente elevado. Existe ainda mais um facto que é extremamente importante nesta decisão. Todo o comportamento que a população local manifestou durante o exercício do controle da pandemia foi uma atitude exemplar e uma atitude que merece, da nossa parte, todo o reconhecimento. E, por isso, esta decisão de proceder a este controle do Estado de Saúde à entrada na região também permite, para quem cá vive e trabalha, um nível de segurança acrescido. O Governo Regional assume o custo dos testes à Covid-19, obrigatórios para quem chega à Madeira. Uma medida que entra em vigor é 1 de julho. Antes dessa data, mantém-se a quarentena obrigatória em unidades hoteleiras. Mas há exceções. Importa reter que, relativamente ao mês de junho, bastará a apresentação de um teste realizado, PCR, realizado com menos de 72 horas e que seja negativo, para que o passageiro que aterra na Madeira possa fazer a sua vida livremente, sem o recato a que estava obrigado no período de maio, que era o isolamento profilático em sua casa. No caso de junho, com este teste, pode ser um residente ou um estrangeiro a viajar para a Madeira e a circular livremente e a fazer a sua vida no dia-a-dia. Se não o tiver, fica sujeito à questão da quarentena, que também já é conhecido. Em nome de um destino seguro, o Governo Regional paga os testes à Covid-19 a quem entra na Madeira. A medida faz parte do plano de normalização das ligações aéreas discutido no Conselho de Governo, que aprovou ainda o Plano Operacional de Combate aos Incêndios Florestais, o POSIF, a vigorar de 15 de junho a 30 de novembro e que inclui o helicóptero de ataque inicial. O Governo autorizou a criação de uma linha de crédito de 3 milhões e 100 mil euros a juro bonificado dirigido às agroindústrias da transformação da cana-de-açúcar, de modo a permitir o pagamento atempado aos produtores. O Governo aprovou ainda a articulação dos prazos regionais com os do resto do país para a inspeção automóvel, renovação de cartas de condução, entre outros atos que foram prorrogados até 31 de outubro. É uma candidatura ainda não oficializada, mas já tem o apoio de 12 históricos do PS de Madeira. Alberto João Jardim admite apoiar Miguel Albuquerque se este avançar com a candidatura à Presidência da República. Isabel Freitas Vieira. Depois do apoio manifestado por Guilherme Silva, um histórico do PSD Madeira, surge agora o apoio de Alberto João Jardim à candidatura de Miguel Albuquerque à Presidência da República. Em declarações à TSF, o antigo Presidente do Governo da Madeira diz que já conversou com Albuquerque sobre o assunto e aconselha a não desistir. Ah, penso que sim, porque uma coisa destas, quando se avança, não é para ficar a meio do caminho. Mas o senhor então está convicto que Miguel Albuquerque vai mesmo avançar, é isso? Deu-me a impressão, pelo que eu conversei com ele, deu-me a impressão, seria um pouco frustrante vê-lo fazer marcha atrás. Nestas declarações registadas pelo jornalista Anselmo Crespo, Alberto João Jardim considera que Marcelo Rebelo Sousa é um candidato proposto pelo secretário-geral do Partido Socialista e, nesse sentido, diz apoiar um candidato da área do PSD contra Marcelo Rebelo Sousa. Entre o Dr. Rebelo de Sousa e o candidato da extrema-direita, eu sou obrigado a votar do Dr. Rebelo de Sousa, como o Dr. Cunhal votou no Dr. Soares. Se for a senhora dona, não sei como é que ela chama,
Ana Gomes, sim. Obviamente, faz o mesmo raciocínio. Sinto-me obrigado a votar no Dr. Marcelo. Agora, num plano em que apareçam candidatos da área do PSD, eu voto no candidato da área do PSD. Mas Marcelo Rebelo de Sousa não é um candidato da área do PSD. Ele é, não é fundador, mas praticamente um dos militantes mais antigos. Ele é, neste momento, proposto pelo secretário-geral do Partido Socialista, sem se ter nunca desmarcado, quer na sua atividade política pessoal, quer na sua atividade política como Presidente da República. E perante este cenário, o ex-presidente do Governo Regional Madeirense considera que seria um escândalo o líder nacional do partido, Rui Rio, não apoiar um candidato da sua área política. O professor Marcelo é proposto pelo secretário-geral do Partido Socialista. Quando aparece um candidato do PSD, das duas uma, ou Rui Rio apoia o candidato do PSD contra o candidato do secretário-geral do Partido Socialista, ou, quando muito, dá liberdade de voto. Agora, seria um escândalo aparecer uma figura do PSD a se candidatar e o Dr. Rui Rio estar a apoiar o candidato do secretário-geral do Partido Socialista. Alberto Jardim admite apoiar Miguel Albuquerque se este avançar com uma candidatura à Presidência da República. A candidatura ainda não foi oficializada, mas o ex-presidente do Governo Regional não tem dúvidas que apoiará um candidato da área do PSD contra Marcelo Rebelo de Sousa. Nos últimos dias, Miguel Albuquerque, quando confrontado pelos jornalistas, não descarta a hipótese de vir a ser candidato nas próximas eleições presidenciais em 2021 e diz mais: rejeita a possibilidade de vir a suspender o mandato de Presidente do Governo. Se eu for candidato, não vejo porque não. Se o Sr. Presidente da República pode ser candidato e continuar como Presidente da República, porque é que eu não posso apresentar uma pré-candidatura ou uma candidatura? Se for caso disso, não decidi nada. E manter os cargos, não vejo nenhum problema. Miguel Albuquerque admite avançar com uma candidatura à Presidência da República e já recebeu apoios de Guilherme Silva e Alberto João Jardim, dois históricos do PSD Madeira. Miguel Albuquerque ainda não decidiu, mas começa a receber apoios a uma eventual candidatura a Belém. O presidente do Governo Regional também não coloca de parte o cenário de eleições regionais antecipadas. É uma resposta ao que considera ser um estrangulamento da República. Miguel Albuquerque diz que é inaceitável e que prejudica o povo da Madeira. Se há uma lei nacional absurda, proíbe um governo de socorrer de mecanismos de financiamento para ser pago pela própria região, e se essa situação não é desbloqueada, nós estamos perante um estrangulamento inaceitável que prejudica o povo da Madeira sem nenhuma razão. Ou seja, as eleições antecipadas são uma possibilidade. Não sei, vamos ver tudo, está tudo, não há nenhuma decisão neste momento que tomada sobre matéria nenhuma. O que é fundamental é as pessoas perceberem que nós neste momento precisamos rapidamente de uma decisão a nível nacional. Em causa o facto da região precisar de financiamento de 300 milhões de euros urgente para ocorrer à situação de emergência social, nomeadamente com os gastos na saúde e apoio às empresas e à população. Já sobre a notícia divulgada pela revista Sábado de estar envolvido num processo de corrupção devido a negócios privados, imobiliários e pelo ajuste direto da concessão a privados da Zona Franca, Miguel Albuquerque diz que não foi notificado e, como tal, desconhece o processo. O presidente do Governo Regional acha que estas notícias não surgem por acaso e deixa o aviso: ninguém o intimida. Não acho nada estranho, isso nunca surge por acaso. Isso é o símbolo daquilo que é o sistema político em Portugal e os interesses que estão instalados, porque quando essa hipótese surgir, sai imediatamente esse tipo de insinuações e defamações, mas isso é aquilo, a consequência do país em que vivemos, que é um país de unanimismo, de status quo, de deixar as coisas andarem, continuar tudo à sombra e esconder aquilo que é essencial. Portanto, isso não me admira. Agora, é uma situação que eu quero dizer, ninguém me intimida, não tenho medo de nada e, sobretudo nestas questões, tenho minha vida completamente limpa e transparente. Declarações de Miguel Albuquerque à margem da inauguração de uma estrada em Câmara de Lobos com o nome do antigo presidente da autarquia, Gabriel Ornelas. O Governo da República anunciou que os aviões deixam de ter lotação de passageiros reduzida de 2/3 a partir de 1 de junho, mas o uso de máscara é obrigatório durante a viagem. Em comunicado, o Gabinete do Ministro das Infraestruturas e da Habitação
indica que importa alinhar as regras nacionais pelas europeias no que toca ao transporte aéreo, em que uma estratégia europeia uniforme é fundamental para a confiança dos passageiros. A Binter garante que pretende retomar os voos entre o Funchal e o Porto Santo assim que as condições o permitam. Em comunicado, a companhia aérea diz que está em contacto com as autoridades regionais e da República para reiniciar a operação. A Binter diz que também está a promover um estudo sobre a viabilidade de estabelecer um corredor turístico seguro entre a Madeira e Canárias para o próximo verão. O Instituto de Administração da Saúde informa que não se registaram novos casos de Covid-19 pelo 15º dia consecutivo. Bruna Gouveia, vice-presidente do IA Saúde, anunciou que há mais um doente recuperado no Funchal. Foi o 15º dia em que não se registaram casos positivos para Covid-19 na região autónoma da Madeira. Mantém-se então o total cumulativo de 90 casos positivos para Covid-19 e há mais um doente recuperado a reportar. São agora 65 os casos recuperados e 25 os casos de infecção ativos. As pessoas a ser acompanhadas pelas autoridades de saúde nos vários concelhos da região são hoje 357 e continuam os testes de despiste à Covid-19 em vários contextos. Durante o dia de ontem foram efetuadas 452 coletas para teste à Covid-19, 386 têm já um resultado negativo e 66 aguardam resultados definitivos durante o dia de hoje. Neste dia concluíram-se as coletas em estruturas residenciais para pessoas idosas e iniciaram-se nas unidades de internamento de cuidados continuados na nossa região. São agora 65 os que ultrapassaram a doença e 25 os casos ativos na região de Covid-19. A Câmara Municipal do Funchal aprovou por unanimidade a isenção de várias taxas municipais aos comerciantes do concelho. Miguel Gouveia dá o exemplo do alojamento local, que não pagam nos próximos 90 dias. Foi aprovada a possibilidade do alojamento local poder ver a sua tarifa da água e de resíduos ser aplicada como tarifa doméstica no período em que estes estabelecimentos sejam ou se encontrem fechados ou que se encontrem sem utilização. Ainda no âmbito das águas e aplicável a todo o tecido económico, promovemos também a isenção da taxa de religação caso o empresário pretenda suspender o seu contrato por 90 dias. Já as taxas sobre projetos de construção civil não vão ser pagas até ao final deste ano. Fica também permitido o alargamento das áreas desplanadas, além de ficarem isentas de taxas. Foi também aprovado o concurso público internacional para a segunda fase da obra de controlo e monitorização de fugas de rede de água associado ao sistema de telegestão existente no concelho. Uma obra de 9,8 milhões de euros, ao que se acresce o IVA, que irá agora para concurso público internacional, com participada em 45% pelo programa POSEUR, sendo que o restante financiado pelo orçamento municipal através de crédito ou do empréstimo bancário a contrair pela Câmara Municipal, também demonstrando o compromisso que esta Câmara tem com a sustentabilidade ambiental e com a recuperação de perdas no concelho do Funchal. Esta empreitada prevê uma intervenção de 730 dias em 426 quilómetros de extensão de condutas principais, onde prevemos, no final desta intervenção, uma poupança anual de 17 milhões de metros cúbicos de água face ao consumo. O lançamento do concurso foi aprovado por unanimidade. O presidente da Câmara Municipal do Funchal considera que com esta obra na rede, as perdas de água potável vão ser reduzidas em cerca de 60% em relação aos valores atuais. O PCP defende que as creches na região devem ser gratuitas nos próximos 3 anos letivos. O deputado comunista na Assembleia Regional anunciou a entrada no Parlamento de um projeto com esse objetivo. Ricardo Lume diz que é uma medida de apoio às famílias atingidas pela crise provocada pela pandemia. Com essa perda de rendimento, muitos irão ter dificuldade em cumprir com os pagamentos das creches. E é um retrocesso
para o desenvolvimento cognitivo até das crianças, que devido a essa situação económica, que as famílias não consigam colocar as crianças nas creches. E é nesse sentido que a proposta que apresentamos tem como objetivo que o Governo Regional garanta a gratuitidade das creches, tanto no setor público como no setor privado, nos próximos 3 anos. O Governo Regional deve assumir os custos das crianças nas creches nos próximos 3 anos letivos, uma medida que abrange as crianças até aos 3 anos. Praticamente até ao final deste mês, o tempo quente vai estar presente em toda a região, com temperaturas a variar entre os 29 e os 20 graus, já a partir de amanhã. O Instituto Português do Mar e da Atmosfera emitiu um aviso meteorológico para persistência de valores elevados da temperatura até segunda-feira. Mas, diz Vítor Prior, do Observatório do Funchal, o aviso deve ser renovado. Nos próximos dias, em particular a partir da manhã, as temperaturas máximas no Funchal serão da ordem dos 27, 29 graus, portanto, sistematicamente até o fim do mês, praticamente. Os dias mais quentes, em princípio, serão domingo e segunda-feira, pontualmente, portanto, a temperatura em alguns pontos poderá chegar a valores da ordem dos 30 graus. Portanto, mas esta situação de tempo quente fará-se sentir em toda a Madeira, portanto já está um aviso amarelo emitido para os próximos 3 dias e deverá manter-se. Condições meteorológicas que representam risco elevado de incêndios florestais. Teremos valores de umidade relativa baixos, em especial nas regiões montanhosas, e em relação ao vento, portanto, particularmente sábado, domingo e segunda-feira, o vento poderá ser pontualmente forte, em especial nas regiões montanhosas e nos extremos leste e oeste, com rajadas da ordem dos 70 ou 80 km por hora. E há risco de incêndio? Incêndios florestais? É um risco real? Sim, nesta situação, portanto, de tempo quente, persistente e umidades baixas, portanto, há, claro, com certeza, maior risco de incêndio. Risco elevado de incêndio florestal, em particular nos concelhos do Funchal e Santa Cruz, e especialmente no domingo. Nos outros concelhos da Madeira, o risco é moderado. Com a subida da temperatura até aos 29 graus, a afluência às praias deve aumentar, isto apesar das regras de segurança impostas pelas autoridades de saúde para prevenir eventuais contágios pelo novo coronavírus. Foi a informação regional com Nicolau Fernandes. O próximo noticiário regional está previsto para as 4h30 na TSF Madeira. Toda a informação em www.dnoticias.pt.